que aconteceu com um rico fazendeiro. Um homem sem religião, o seu Deus era o dinheiro. Foi assim que ele disse, no meio dos companheiros, na Aparecida do Norte, que é a terra do Romeiro. Na igreja entrou a cavalo, neste meu burrão ligeiro. Quem quiser fazer uma aposta, tenho muito mil cruzeiro. Ele teve uma resposta, sem demora ali no meio, de um veinho religioso, que lhe deu este conselho. Na Aparecida do Norte, nós devemos ir de joelho. No coitado do veinho, ele já surrou de reio. Quero mostrar pra você, que de nada não receio. Saio daqui no meu burro, só no ar tá que eu apeio. Ele saiu de viagem, na Aparecida chegou. Era de manhã cedinho, quando a missa começou. Chegando no pé da escada, o seu burrão refugou. Sua espora sangradeira, sem piedade funcionou. O burrão foi judiado, mas na igreja não entrou. Que o dono não respeitava, seu burrão a respeitou. Esta cena verdadeira, muita gente presenciou. O burro deu um corcope, o seu dono ele matou. O dinheiro compra tudo, mas a morte não comprou. A arma do fazendeiro com certeza não salvou. Bem na porta da igreja, onde o burrão refugou, a marcada ferradura lá na escada ficou.